restaurar um carro antigo é uma caixa de surpresas que, pela negativa, não é? Qualquer peça que se desmonta, pensamos, ou vou reparar rápido, ou isto não está nada danificado, é só uma limpeza, e no entanto, é mais um monte de trabalhos e tempo perdido, não é? Tempo ocupado, porque num restauro não se pode pensar que se perca tempo, mas sim ocupa-se o tempo. Filipe Faustino, temos o Fiat 600 do ano 1962. Sempre gostei de carros, de clássicos também, e quando tive este pormenor, claro que eu agarrei logo esta oportunidade. Há cerca de 30 anos atrás, um amigo, que é o António Esperança, um amigo dos meus pais principalmente, foi ter com o meu pai para lhe arranjar o carro grosseiramente. Entretanto, o carro ficou lá num anexo, quase abandonado. Eu, quando vi o carro, pensava, pá, um dia gostaria de ter um carro destes, pelo facto da porta abrir ao contrário. Mais tarde, passados os 25 anos, numa conversa com ele falou-me, tinha lá o Fiat 600, no qual eu lhe perguntei se me o queria vender. E ele, pá, olha, vai lá buscar o carro, que eu dou-te o carro. Fui logo lá buscá-lo no dia seguinte. E a partir daí começou o projeto de restauro do carro. Isto em fim de agosto de 2017 fui buscar lá o carro, e começou o projeto no fundo em outubro. Tratei dos documentos, desmontei o carro todo, mais o meu pai que me ajudou. Em meados de maio de 2018 o carro estava pronto a andar. Foi um projeto rápido e ao pormenor. Comprou o carro no ano em que eu nasci, precisamente. Por acaso tenho lá o papel da transferência de propriedade, creio. Um papel escrito à mão. Por acaso guardei, não é? Nem sei se o tenho aí, é uma questão de procurar. A transferência de nome foi feita um dia antes de eu nascer. Eu nasci a 23 de abril de 88 e o papel está lá preenchido em 22 de abril de 88. Foi por um dia antes. Um clássico não se vende. Muito menos quando tem uma história por trás disto tudo, e quando somos nós a fazer todo o trabalho. Portanto, o carro é do teu ano, do ano em que nasceste? Não, não. A transferência, eu sou de 88. Epá, isto... 62. Ou seja, uns 50 e 57 anos, não é? Yeah.